A Igreja Ortodoxa Ucraniana. Lá os fiéis, eles celebram o Natal. Celebraram, né? Celebraram o Natal ontem, domingo. Não é, Jack Chan? Para nós foi no ano passado, né? Só que nessa religião, o Natal deles é comemorado no domingo. Eles seguem um calendário diferente da Igreja Católica. Vamos ver. Em Apucarana, a celebração aconteceu na Igreja Santíssima Mãe de Deus. Com direito à árvore e muitos cantos, os fiéis celebraram o Natal no rito ucraniano. O Natal só é celebrado no dia 7 de janeiro porque os fiéis da Igreja Ortodoxa Ucraniana seguem o calendário juliano, enquanto os católicos seguem o gregoriano, mas o sentido é o mesmo. Uma forma de comunhão, todo mundo estar junto e também tentar manter parte da tradição. Depois da missa celebrada pelo padre casado, que é permitido nessa religião, os fiéis preparam uma ceia com 12 pratos simbolizando os apóstolos de Cristo. Ele conta que o principal prato é a kutia, é um trigo cozido adoçado com mel. Ele diz que o trigo precisa ser colocado na terra para germinar. Por isso, esse trigo representa Jesus Cristo, que nasceu para nos salvar. O encontro ainda é marcado pelo agradecimento às boas colheitas. Participo sempre que meu marido foi padre dessa igreja há 34 anos, então sempre fiquei aqui, né? E gosto muito, participo, sempre ajudei a igreja, o que eu pude ajudar. Скоро, скоро примандрує.